Faz a intro dele, pelo amor de Deus. Ai, não, cara, essa intro é muita apagação de mico. Não, pô, é mais bonitinha que tem. Ah, não, eu tenho vergonha. E aí, Dê, tudo bom? Tudo bem, e você, mudinho? Melhor agora. Então tá bom. Então, galera, esse quadro aqui, a Dê costuma fazer há bastante tempo. Eu achei legal se fosse nós dois aqui hoje. Que eu comecei a fazer isso. Foi um vídeo que eu fiz e deu bastante bota. Deu quase 2.000 likes e só 2 dislikes. O pessoal gostou bastante, então eu não Caramba, posso hein? parar. É difícil um vídeo ficar assim. Sim. Então vamos aí. Primeira pergunta dele. Posso ler? Pode. Cara, uma pergunta. Que dica você daria para quem está começando um canal e fazê-lo crescer que nem o seu? Do Mapigakichondog. Bom nome. Primeira coisa, galera, escolhe o nome fácil aí, pelo amor de Deus. Tem cara que bota nome, né? A Exatamente. gente não sabe nem pronunciar o nome. O cara que tá começando um canal é o seguinte, cara. Hoje tem que ter qualidade, né? Pra começar assim com câmera ou uma placa de qualidade mais baixa, é um pouquinho difícil, né? Que você tá competindo com muita gente hoje em dia, né? Quantos canais tem aí bons, né? Tem que ter uma placa boa, um áudio bom também. E ser original, né? Se você Exatamente, começar. fazer porque É, gosta. isso aí. E aí, Dê, qual é a dica que você dá? Fazer porque você gosta e simplesmente não pensar em crescer muito. Deixa rolar naturalmente aí, deixa acontecer natural. Que isso, muito pagodeiro, hein? Caramba! E deixa rolar, cara. Vai fazendo seus vídeos na boa que uma hora ele cresce. Você falou tudo agora. Quando você pensa assim, ah, fulano tá crescendo, não tô crescendo, isso atrapalha muito. Você tem que fazer, que uma hora vai chegar a tua hora também, né? Isso, tem espaço para todo mundo crescer. É, isso aí. Então vamos lá, na próxima. A próxima pergunta é do Matheus Pires e ele comentou o seguinte: Mudinho, o que você vai fazer quando não tiver mais zombies? Pô, essa pergunta foi o que o pessoal mais fez, então essa aí eu vou deixar por último. Tá bom? Ah, então beleza. Então a gente vai para a próxima, né? Fazer um mistério aí. É. É. Então, o Leonardo Barcelos, ele comentou: Mudinho, qual console você pretende comprar? PS4 ou Xbox One? Eu pretendo ter os dois, mas de começo vai ser o PS4. Você deu. Exatamente. É, Concordo, né? apoio essa ideia. O Próximo, Celso então. Oliveira comentou: Mudinho, você vai na BGS? Vou, cara, tô esperando sair um ano já. Eu pretendi todos os dias. E você deu. Também. Todos Também. os dias. Deu, tá fechada É já. nóis. Fechou balada. O David Silva comentou: Mudinho, qual sua profissão atual fora a de youtuber? Eu sou ator de filme de amor, pô. Que isso? Brincadeira. Faz a Lagoa Azul, sabe? Os sinos É, assim. Lagoa Azul. É, meus Brincadeira. amigos. Tem gente que assai, mas outros não. Eu sou mecânico de carro. Não parece, mas é, pô. Se eu não. Ó, YouTube. É, eu gosto, mas não é meu trabalho, assim. É profissional, mas não dá pra levar como um trabalho sério, porque você ganha bastante. É pouco você ganha, né? Não dá pra sustentar com isso. É mais um hobby. É mais um hobbyzinho. Eu não trabalho, eu só estudo, então o youtuber é o meu hobby remunerado aí, por enquanto. É. O L Pimenta comentou: Mudinho, você pretende ter filhos? Se sim, quantos? E se sim, homem ou mulher? E você o ensinaria a jogar? Ou faria questão que ele jogasse? E se o seu filho fosse viado, bicho, chamaria de STF? Essas aí são dez Boa pergunta. perguntas em uma. Se eu pretendo ter filhos, sim. E quantos? Sei lá, cara, uns dois. Hoje em dia filho tá muito caro. É, Dois tá exatamente. bom. Homem ou mulher, um casalzinho era legal, né? Você ensinaria eu jogar? Cara, eu acho que do jeito que tá hoje, todo mundo joga, né? Qualquer criança tá jogando. É difícil você encontrar uma criança que não vai jogar. E nesse caso aí, se fosse homossexual, é difícil. Eu não sei como é que eu ia lidar com isso. Você não vê ninguém falar, ah, quer o filho que é menino ou menina? Ah, eu quero gay. Ninguém fala isso, né? É, Todo exatamente. mundo quer que seja um homem, um menino ou uma menina. Aí. Talvez pelo preconceito, né? Dá uma preocupação do filho sofrer, etc. É, Então, isso aí. acho que essa é a pior parte para um pai. Quando descobre que o filho tem uma opção sexual diferente, né? O medo dele ser tratado mal e etc. É, eu espero não ter que passar por isso. Uma preocupação a menos, né? É. E você, Dê? Vai ser mamãe? Eu não sei se eu pretendo ter filhos, cara. Eu acho que eu não aguentaria ficar grávida com aquela barriga. Nossa, eu acho que eu ia me sentir muito mal. Mas não sei, quem sabe daqui uns
20 anos eu mudo minha opinião. Por enquanto eu não penso nisso de jeito nenhum. Tenho medo. Ah, hoje em dia é mole isso aí, pô. É mole. É mole. Se Tem até você homem tem engravidando, dinheiro, pô. tudo é mole, cara. Então tá Então vamos bom. para a próxima pergunta. Vamos O lá. Mega Gica comentou: você tem religião? Cara, eu desde criança eu cresci na igreja evangélica. Só que eu fui crescendo e me afastei um pouco. Só que eu ainda me considero evangélico. Entendeu? E você, Dê? Eu não sou muito religiosa, não, viu? É. Mas eu já fui em várias igrejas, já tentei várias religiões, mas não sei, não me dei muito bem. Também não sou aquela pessoa chata que fala, ah, não sei o que, que não sei o que lá, não. Eu não sou assim. Simplesmente sou de boa. Entendo. Próxima pergunta é do West Ranger e ele comentou: Rudinho, qual sistema econômico, social e político você usaria se tivesse um país? É que ficou um ponto de interrogação e eu sou um pouco lesada, enfim. Eu usaria um país aí. Eu acredito na democracia, cara. Só não funciona no Brasil direito, né? Exatamente, Só não concordo. funciona. Mas se eu fosse ter um país, seria assim, democrático. E não seria que nem no Brasil. No Brasil, se eu não me engano, são os vereadores que escolhem a lei, aí depois vai pro presidente pra assinar. Eu acho que tem que escolher a lei, seria o povo, né? O povo todo. Um Sim. inventa a lei, aí todo mundo vai votar se vai funcionar ou não. Não, se vai querer aquilo ou não, né? Não é só uma pessoa que vai escolher, né? Eu acho que deveria ser assim. Concordo com você. Então, Então, mãe. vamos para a próxima, né? O Camilo Moreno comentou: beijunda quer dizer beijo na bunda? Pergunta polêmica. É, que no final do vídeo sempre manda um beijunda pra galera aí. Beijunda é isso aí, cara. Beijo na bunda. É beijo na bunda, beijo na poupança, meu É. amigo. O Berlai Berberinine, Berionine. Que isso, eu sou muito leitora. Nem sei se é homem ou Comentou. se é mulher isso aí. É, pois é. Mudinho, qual foi o maior mico que você já pagou? Pô, isso aí é difícil, cara. Todo dia tem um mico. Mas assim que eu me lembro, Caramba. mais que eu me lembro assim, mais recente. Acho que foi. Não, recente não, já tem um tempinho. Foi uma vez que eu tava na Espanha. Eu tava trabalhando no restaurante. Aí o cara falou, vai lá buscar não sei o que no outro restaurante. Aí quando eu cheguei, tava tendo uma obra, então tava fazendo uma calçada não. Mas tá lá por dentro do restaurante, tava tudo encimentado. E como eu tava trabalhando há pouco tempo, crescia rápido, né? Fui lá correndo, pum, quando eu entrei, entrei com tudo. Aí quando eu entrei, fiquei atolado no cimento. Não, parecia coisa de desenho, com o cara cai naquele cimento lá e fica agarrado. Eu entrei no cimento, fiquei lá com o pé agarrado, marquei tudo, todo mundo olhou pra minha cara e o gerente brigou comigo. Mas não mandou embora não. Bem, né? Só descontou do salário o cimento. Eu não lembro de nenhum mico, cara. Por incrível que pareça. Se bem que todo dia eu pago um mico, né? Quando eu faço minha introdução. Ah, isso aí não, E uma tá coisa que maluco. eu tenho muita vergonha, cara. Eu acho bonitinho pra Principalmente caramba. quando eu vejo alguém falando, nossa, só entra assim, eu falo, caramba, que vergonha. Ah, eu nunca vi ninguém te zoando, não. Acho bonito, cara. Sério. É a coisa mais fofa, cara. E o finalzinho também. Nossa, o final é o melhor de tudo. Beijinho da D. Isso mesmo, meu beijinho, cara. É a coisa assim mais sensual desse YouTube brasileiro. É assim. O JG Galdino comentou: Mudinho, se você fosse morar em outro país, qual seria? Eu tinha vontade de morar nos Estados Unidos. Já tentei duas vezes, não consegui, mas vou tentar de novo. E você deve ter vontade de morar em outro país? Eu moraria na Alemanha, numa boa. É. Eu gosto bastante. Me chama muito a atenção. A Alemanha é legal. Mas assim, eu tenho mais vontade dos Estados Unidos mesmo. Lá é terra da liberdade. Vida louca. Então agora a gente vai ter que voltar pra Kera, né? Sim. Isso, a pergunta polêmica. Tan. Vamos repetir. O Leonardo. Não, não foi. Não é esse Leonardo. É outra pessoa. Tá vendo? Só falha minha, desculpe. Mateus, é Mateus. O Matheus Pires, ele comentou: Mudinho, o que você vai fazer quando não tiver mais zumbis? É. Porque muita gente perguntou, Mudinho, você vai fazer o que quando sair esse código Ghost? É o seguinte, vai continuar o canal do mesmo jeito. Vai ter estratégia, vai ter desafio, vai ter live.
Eu pretendo que não acabe os homens. Se eles pararem de fazer os homens, aí sim a gente vai ter um problema. Mas enquanto não parar, vai continuar, Aí vai né? continuar tentando quebrar recorde É, isso mundial. aí. Tem gente que me... Conteúdo não vai faltar. É, vai faltar. Também tem gente que perguntou, porque eu não cheguei no round 100 em alguns mapas, outras coisas, que agora não tá no tempo. Tem novidade ainda, tem mapa novo. Já no finalzinho do ano, ano que vem, aí sim que a gente vai tentar bater esse recorde. E a D também. Agora que eu entrei nesse mundo aí dos homens, cara, eu tô ficando pró. Vocês não É. fazem ideia. Então tá respondida aí a pergunta polêmica. É. Por enquanto foi isso aí. Acho que foi 11 perguntinha, né? Isso. Acho que foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Acho que foi 11, se eu não contei errado, enfim. Então, tinha quase 600 perguntas, foi difícil pra caramba pra escolher essa aí. Também tinha muita repetida. Aí eu acabei pegando essas aí mesmo, que foi as mais recentes. Da próxima Eu vez, entendo quando como for é. saindo assim, já vou anotando pra não me perder. Quando ver com uma boa, já vou logo anotando pra não ter problema. Eu também faço isso, porque, meu, vem muito comentário no meu leitura de comentários, vem Pô, bastante. imagino. Tem episódio que tem mais de 1.000 comentários, eu fico louca vendo. Eu falo, caramba! É muita pergunta. Então acho que foi isso aí, né, Dê? Isso mesmo. Perguntas respondidas. É. E aí? Vou querer ouvir aquele beijinho da Dê agora, hein? Ah, cara, não. Não pode. Vai ter que ver no meu vídeo. Pô, vou ter que ir lá recortar e botar aqui então. É, vai ter que ser assim, cara. Que eu tenho vergonha. Então valeu, pessoal. Obrigadão, Dê. Obrigadão, Dê. Eu já ia falar errado. Muito obrigado por Nada. participar aí. Pessoal, quem ainda é maluco que não conhece a D, o canal dela tá aí. Mesmo. Canal mais sucinta. Então valeu, pessoal. Mais pergunta manda aí, a gente vai responder. Não sei se a D vai poder voltar no próximo vídeo, mas eu vou estar respondendo. Valeu. Abração, beijunda, até mais. Tchau. Cadê o beijinho da D que não teve, meu Deus? Pois é, vai ter que recortar do vídeo, hein? Tô muito malvada.